aqui, pessoal, o modelo que a gente vai fazer hoje aqui no canal. É um tubinho super simples de fazer, molde disponível no site do 36 ao 56. Para fazer ele, você vai precisar deste neoprene que vocês encontram no site do Saia de Saia. Então, chega de conversa e vem comigo fazer esse tubinho aqui, que é o mais fácil aqui do YouTube, hein? Bom, então pra gente começar esse vídeo, vocês gostam de tutoriais bem fácil, né? E esse daqui, ele é muito simples. A gente vai usar apenas o molde dessa parte da blusa que tá disponível no site, tá? Do 36 ao 56. Você vai tirar a medida do seu quadril e dividir por 4. Então, eu não vou colocar margem de costura porque eu quero que o vestido fique justinho no corpo. Então, pega a medida do seu quadril e divide por 4. Você vai pegar dois dedos aqui, olha, da onde parou a blusa, e vai colocar essa medida aqui, dividido por 4. No meu caso, 18 centímetros. Então, olha, eu parei aqui a blusa, certo? A gente vai cortar tudo junto, tá? Então, eu parei aqui a blusa. Aqui, olha, eu risco, então, a medida do meu quadril, ó, que tá dando aqui. Aí, eu dou daqui, eu dou uma leve entradinha, e aí eu desço reto até a altura que você vai querer que fique esse vestido, o comprimento que você vai querer que esse vestido fique em você, tá? Eu vou fazer pra mim esse vestido, eu quero ele um pouquinho mais comprido. Eu vou fazer ele com 90 centímetros, então, daqui até a parte onde eu quero ele com 90 centímetros, eu desço reto, é que vocês não vão conseguir ver, deixa eu pegar a régua aqui, gente. Vocês não vão conseguir ver porque o giz que eu tenho, ele é azul. Vou virar ali só pra vocês verem. Então, ele fica até aqui, olha. Reto. E aí, aqui a gente corta. Você vai cortar duas partes iguais, frente e costas. E depois a gente vai cortar a manga, tá certo? Então, agora é só cortar. Vai cortar agora a manga, tá? Ó, meu tecido tá na dobra aqui, dobrado apenas uma vez. Eu vou dobrar ele ao meio e já vou tirar as minhas duas mangas. Vou colocar aqui, olha, a dobra do tecido, tá vendo? Aqui é a dobra do tecido. E já vou cortar aqui as duas manguinhas. Bom, pessoal, vamos montar o vestido. Super simples esse vestido, hein? Rapidinho. Vamos colocar, então, lado direito do tecido com lado direito do tecido, frente e costas. E vamos passar uma costura, olha, somente pelas laterais. Aqui a parte da manga e essa parte de cima vai ficar aberta por enquanto. Vamos pegar a parte da manga e fechar também. Vamos colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido e fechar aqui a lateralzinha da manga. E aí, sim, você já pode encaixar a sua manga aqui. Gente, essa manga, ela é muito simples, porque ela é reta. Então, não tem segredo. É só você vir aqui, olha, vai estar costuradinha, né? Vai estar fechadinha. Aí, você vai colocar lado direito do tecido
com o lado direito do tecido, tá? Fechadinha, lembrando isso. E aí você vai costurar. Nós vamos para a máquina agora, vocês vão ver que eu vou fechar esse vestido super rapidinho. E aí a gente vem com o acabamento aqui da parte superior e da manga. Pessoal, montei aqui então o vestido. Uma coisa que eu acabei esquecendo de falar pra vocês, vocês viram que eu costurei na overlock. Mas, gente, se você não tiver overlock, não tem problema. Vocês podem passar na máquina normal, no ponto reto. Olha só, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu fiz a barrinha na máquina reta. Ó, não passei na overlock, só virei uma vez e passei na máquina reta. No ponto, ó, reto, tá vendo? Só que você vai ter que usar aquela agulha de cabeça dourada que eu já falei aqui pra vocês, que é apropriada para costurar malha. Ó, essa parte aqui do vestido vai esticar. Aí você vai falar, Josi, mas então você teria que passar o ponto zigue-zague. Não, gente, ó, olha isso. Não arrebenta, tá certo? Ó, pode, tranquilo, ó. Ele não arrebenta o ponto, tá? Então, não tem problema se você não tiver overlock. Você pode passar todas essas costuras que eu passei na overlock, você pode passar na máquina reta. Lógico que aqui dentro, se você passar o ponto zigue-zague na máquina reta, fica bem melhor, tá? Ele dá uma boa reforçada. Mas ali embaixo, não tem como, né, gente, pra fazer a barrinha. E vocês viram que eu puxei e não arrebentou. Ó, tá aqui, ó. Não arrebenta, gente. Dá pra costurar assim. O que que eu já fiz aqui então? Olha, eu coloquei aqui a manguinha, tá? Eu não mostrei porque é o mesmo processo que a gente vai fazer aqui no decote, tá? Você vai medir o seu decote. Vamos supor que esse decote esteja com, sei lá, 60 centímetros. Você vai cortar ele com 56 centímetros. De 4, ó, de 2 a 4 centímetros menor, você vai cortar uma tira. Na largura que você preferir. Não cortem muito larga, porque também não fica bacana, né? Ó, então eu cortei uma tira, tá vendo? Vou dobrar ela, né? Porque ela já vai dar aqui, ó. Eu cortei um pouquinho menor, tá vendo? E aí a largura fica a seu critério, olha. Eu cortei nessa largura, como eu vou passar ainda uma costura aqui, né? Vai ficar um pouquinho menor. Eu vou pra máquina e vou fechar essa tira aqui, ó. Só passar uma costura aqui. Fechar ela. Aí essa costura vai ficar no meio das costas, tá? Então só vou fechar ela e eu já venho aqui pra gente colocar essa parte do acabamento. Então fechei aqui a minha tira. Essa costura vai ficar na parte das costas. Vocês viram aí que quando eu tava cortando o vestido, eu dei uma leve entradinha na frente. Você vai achar meio costas, meio frente
e a lateral aqui dos ombros. E vai fazer aqui, vai achar os quatro pontos na sua tira também, olha. Costas, frente e as duas laterais. Aí você vai virar aqui com a sua tira, você vai dobrar ela, né? Vou colocar aqui, então, a costura, eu vou colocar aqui nas costas, olha. Então, você vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. Cadê que eu marquei aqui, ó? Gente, se você já colocou elástico, é a mesma coisa que colocar elástico, tá? Ó, aí vou alfinetar aqui, lateral. Frente. Eu não tô achando onde eu fiz a marcação, uma beleza. Deixa eu colocar aqui a lateral, que a lateral já tá aqui o risquinho. E na frente, cadê o risquinho que eu fiz, meu Deus? Ah, tá aqui. Agora é só ir pra máquina overlock ou máquina reta, depende da máquina que você tá usando. E passar numa costura aqui, olha, juntando tudo, tá? Eu vou passar na overlock e aí eu volto já com o vestido finalizado, ok? Então, tá aqui, costurei, olha. Só passei uma costurinha aqui, deixa eu cortar essa linha já. Tá vendo? Super rapidinho, gente. Garanto que é o vestido tubinho mais fácil que vocês vão ver. E lógico, com o molde disponível aí no site do 36 ao 56, tá certo? Qualquer dúvida que ficar, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês em um próximo projeto.